Tudo bom, pessoal? Esse vídeo de hoje é uma resposta para muitos e-mails que eu tenho recebido, muitas perguntas, muitas pessoas querem saber o que é possível fazer para empreender, para criar negócios, para ganhar dinheiro nesse mundo que agora se colocou de uma forma totalmente diferente, né? É um bom negócio para visto, para quem quer ir para algum país? É um mau negócio para visto? Como que você pode estruturar isso? Como que você pode pensar? Qual é a forma de raciocínio? Eu vou fazer um vídeo hoje para vocês explicando sobre novos negócios que eu imaginei, né? Eu já trouxe para vocês algumas ideias. Vou fazer um outro vídeo falando sobre outros negócios, mas eu quero falar agora aqui com vocês sobre como estruturar esses novos negócios nessa nova realidade. Muitas pessoas ainda não entenderam que o mundo vai mudar. Não vai mudar que você vai ter que andar de máscara na rua ou que você vai ter medo de uma determinada contaminação. Não, daqui a pouco a vacina está aí, as pessoas vão poder andar sem máscara com certeza absoluta. Eu tenho certeza que questão de meses, tudo deve voltar ao normal até a página 2. Da página 2 em diante, muita coisa vai mudar. Principalmente a forma com que as pessoas vão fazer negócios, principalmente a forma com que as pessoas aprenderam que elas não precisam ter grandes estruturas. Eu venho falando isso para vocês há muito tempo, eu tenho estudado isso há muito tempo, eu tenho visto nos mais diversos países do mundo, acreditem, até nos países onde o impacto dessa pandemia foi menor, as pessoas estão reduzindo seus imóveis comerciais, elas estão enxugando as suas empresas, não estão demitindo só pessoas, elas estão encolhendo o tamanho físico das empresas e essa é a nova tendência mundial. Como é que você pode ganhar dinheiro com isso? E você, trabalhando da sua casa, o que você pode fazer? Quais são os novos negócios que podem abrir? Esse negócio que você pode abrir, pode ser que um dia ele sirva para visto para você? Se você começar um negócio hoje, por exemplo, daqui 1, 2, 3 anos, você pode usar essa base que você abriu, esse negócio que você abriu, para de repente aplicar o seu visto? Precisa abrir esse negócio necessariamente em outro país ou pode ser diretamente no Brasil e lá na frente, de repente, você ampliar isso para o exterior e servir como visto para vocês? Pensem nisso, esse é o objetivo desse vídeo. Primeira coisa que eu quero que vocês entendam é o seguinte: você vai fazer uma análise de mercado, para onde você vai vender, qual é o seu público, você quer vender para brasileiros, você quer vender para americanos, você quer vender para portugueses, você quer vender para americanos, portugueses e espanhóis, você quer deixar uma plataforma aberta, como o AliExpress, por exemplo, né? Como é que você vai fazer? Você vai vender para vários lugares do mundo? Você sabe como entregar? Você sabe essa logística? Infelizmente, eu vou fazer um vídeo falando para vocês por que o Amazon não dá certo no Brasil. Vou explicar isso para vocês ponto a ponto, por que o Amazon não consegue ter o sucesso que ele tem em vários países, principalmente nos Estados Unidos. Por que ele não vai conseguir fazer isso no Brasil, nem hoje, nem amanhã e nem o ano que vem? E vai ser ilusão sua se você imaginar que isso vai acontecer, tá? Não vai acontecer por questões estruturais, jurídicas e políticas no Brasil. Mas vamos lá, você quer distribuir para quem? Ah, eu quero vender para o mercado mundial. Então, já começamos pela estrutura de que a sua empresa não pode ficar no Brasil. Se ela ficar no Brasil, você vai ter que necessariamente seguir a regra logística tributária, importação, exportação e uma série de coisas da burocracia brasileira, que vai travar você, vai arrebentar sua empresa, tanto na hora da remessa, quanto na hora do recebimento, custos, falta de concorrência para o correio, falta de uma série de coisas, vocês estão fritos. Então a melhor coisa que vocês podem fazer é escolher o melhor país de base para você colocar essa sua empresa. Esse é o ponto número um, as pessoas ainda não entenderam, o brasileiro ele quer continuar vendendo para brasileiro. Você pode vender para brasileiro dentro da sua empresa que está dentro do Brasil, por diversas plataformas que existem dentro do Brasil, que eu particularmente morro de medo delas, já tive uma série de problemas com elas, você entrega uma coisa na hora que você recebe, escreve aqui se isso já aconteceu com você. Você manda um produto, a pessoa diz que o produto veio com defeito, manda de volta para você com um tijolo dentro da sua caixa, e aí, como é que você faz, né? Hoje parece aí que o Mercado Livre está um pouco mais consciente, né, nessa questão de proteção do comerciante, mas por muitos anos foi muito falho, muitas pessoas tiveram muitos prejuízos. Se vocês jogarem no YouTube, vocês vão ver dezenas de histórias de pessoas que tiveram prejuízos por causa dessa estrutura de falha do Mercado Livre. Tomara que corrija um dia, tomara que a legislação brasileira seja mais protecionista, não só ao consumidor. É importante proteger o consumidor, mas é também importante proteger o empresário desses consumidores
que têm más intenções, que têm má fé, que agem de má fé, né? Então vamos lá, primeira coisa, você escolheu o seu país, você escolheu onde você vai colocar. Como é que você vai fazer a logística de distribuição? Ah, vou usar o Amazon, por exemplo, tá? Então aí nós vamos começar a falar de uma outra coisa, qual vai ser o seu público? Esse é um grande erro que eu vejo de empresas, eu converso com empresários o tempo inteiro, eu faço assessoria para diversos empresários, para poder fazer implantação de negócios, muitas pessoas me contratam para isso. Olha, eu quero implantar esse negócio aqui, o meu sonho é esse, o meu business plan é esse. Quantas vezes já rasgamos business plans porque não tem o menor sentido o que eles querem? Eles acham que o produto é a chave do negócio, não é. A chave do negócio é você saber para quem você vai vender, com quem você vai se comunicar. Se você vai vender para um público jovem, não adianta você colocar coisas que um público mais velho vai comprar. Não adianta você ter uma grade de produtos com tudo, né? Você vai gastar muito dinheiro, você vai ter que fazer um investimento gigantesco para diversos produtos, para agradar gregos e troianos, quando você poderia focar. Hoje o mercado é foco. Você poderia focar naquele público que você quer atingir. Então, se você quer atingir um público dos 35 aos 45 anos, vamos falar de dos 30 aos 45 anos, geralmente é o mesmo público, tá? Você pega esse público, homens, mulheres, casados, solteiros, você vai afunilando isso, né? Onde você quer chegar. Ó, cheguei aqui, esse é o nicho que eu quero atingir. Nicho de mercado é o ponto principal que você precisa entender antes de você começar a qualquer tipo de negócio. Porque na hora que você sabe o nicho de mercado, você consegue definir o produto, o melhor produto para aquele nicho de mercado. Cor, tamanho, quantidade, design, enfim, tecnologia, tudo você consegue fazer quando você distingue o seu nicho de mercado. Então, se você sabe distinguir isso, você sabe distinguir aquilo, você consegue focar. Na hora que você focou e distinguiu o seu público, o seu foco de mercado, o seu público-alvo, você precisa, mais do que qualquer coisa, saber ter a linguagem dessas pessoas, saber se comunicar com essas pessoas. Quem me conhece, começa a olhar meu canal, começa a ver o quanto eu venho estudando isso, o quanto eu venho falando isso para as pessoas. Por que que eu busco não falar palavrão nesse canal? Por que que eu busco ter postura nesse canal? Por que que eu busco falar numa linguagem familiar? Por que que eu busco trazer vários negócios? Aí você fala, poxa, Daniel, mas o seu negócio é direito internacional voltado para ampliação de negócios, vistos, estruturação. Bacana, perfeito. Só que se você entender que uma coisa está linkada com a outra, você vai entender que o visto, eu falo isso desde sempre, não é o seu objetivo principal, o seu negócio é o objetivo principal. Se você pensa em mudar para qualquer país do mundo, seja um negócio, uma condição sine qua non para o seu visto, uma condição essencial para o seu visto ou não, você vai precisar viver naquele país, subsistir naquele país, se sustentar, sustentar sua família. Se você não tiver uma fonte de renda no outro país, para que serve o seu visto? Para você chegar com visto bacana, entrar num país e trabalhar em subemprego, não desmerecendo subemprego, tá? Mas eu tô dizendo para você que se você tem condição de ir com um visto estruturado, por que que você não vai com um negócio estruturado que pode dar para você uma condição melhor para sua família, uma condição melhor financeira? Eu falo isso há anos, né? O visto é a consequência, não é a causa. A causa é o negócio. Você com um negócio bem estruturado, o visto vem como consequência. Pode demorar um ano, dois anos, três anos, cinco anos, não importa. Depende do seu planejamento, da sua estrutura. Você ir estruturado para qualquer lugar do mundo, seja em qualquer país do mundo, é com certeza um diferencial muito grande. Escolhido o seu negócio, escolhido o seu nicho de mercado, estruturado, olha, onde que eu vou colocar? Esse é outro ponto-chave. Não adianta você colocar um negócio direcionado com um público de 30, 45 anos, casado, solteiro, num lugar onde seja uma cidade praticamente universitária, como acontece muito em muitos países. Vou dar um exemplo para vocês, onde eu morei, em São Pittsburgh. São Pittsburgh é uma cidade que ela é rodeada de cidades muito universitárias ou muitos elder hostels, asilos, condomínios para idosos, vai, vamos dizer assim, não vamos colocar a imagem de asilo como existe no Brasil. Ou seja, ali não tem muita gente nessa faixa etária de 30 a 45 anos. Você colocar um produto ali, direcionar um marketing ali, não vai dar tão certo quanto você buscar uma outra região que tenha mais aglomeração deste público.
Tá? Aí você pode pensar, poxa, não, Daniel, mas eu vou fazer um marketing generalizado, vou colocar em vários lugares simultaneamente. Você tem dinheiro para tudo isso? Então é melhor abrir uma indústria, né? Porque marketing hoje direcionado, bacana, legal mesmo, é caro. Você pegar uma estrutura de marketing hoje, por exemplo, eu faço uma orientação de direcionamento de alguns clientes nossos que tem essa área de empresa. Tá? Eu não faço o marketing, mas eu olho, dou algumas sugestões ali, porque eu gosto bastante de estudar isso, essa parte do feedback do cliente, como o cliente retorna a uma determinada ação, eu gosto muito disso. E aí você pensa, você vai fazer numa determinada região, onde você vai fazer? Você vai ter alguém que vai fazer o controle de tráfego? Esse profissional custa caro. Você vai contratar ou você vai fazer você mesmo? Você vai fazer você mesmo? Você entende bastante disso? Ou você vai só jogar dinheiro no lixo para fazer um AdWords ou um controle de tráfego no Instagram, no Facebook, de repente no WhatsApp? Você vai fazer o quê? Né? Você tem essa estrutura? Você tem esse conhecimento? Você conhece a linguagem desses sistemas? Não. Então você vai precisar de alguém para fazer isso para você. Esse profissional vai te custar um dinheiro. As artes vão te custar outro dinheiro. O estudo de mercado. Você sabe como fazer? Não. Então você vai precisar de alguém que saiba puxar esses dados, né? Demográficos, comerciais, dados de mercado. Você vai precisar de alguém para isso. Então quanto mais você afunilar, olha, meu mercado vai ser esse, nessa área, nesse público, com esse produto. Mais barato vai ser e melhor vai ser o seu resultado. Só para você ter ideia. Eu tive uma empresa de um cliente meu na qual eu acompanhei desde o nascimento dela, desde a geração dela, do embrião dela, até a implantação, e agora eles estão aí no sexto mês de atividade, estão vendendo muito, muito. Uma empresa totalmente digital, uma startup totalmente digital. Sabe quanto que eles gastam com um engenheiro de tráfego? Só um engenheiro de tráfego, uma pessoa que cuida do tráfego deles. R$8.000 por mês. E eu vou falar para vocês que eu já vi muitos engenheiros de tráfego cobrando 15, 20 mil reais por mês só para fazer essa parte de geração de tráfego no site, nas vendas, geração de leads. Então isso custa caro, mas dá um resultado muito bom. Outro ponto muito importante é que o empresário, o empreendedor, o novo empresário, ele se adapte à tecnologia. Mais importante de tudo, você conhecer muito bem a tecnologia e muito bem do seu marketing. Você precisa estar dentro. Eu vejo muitos empresários falando assim, poxa Daniel, contrata uma empresa de marketing, contrata uma estrutura de geração de leads e vamos embora, confio em você. Não, você precisa conhecer, porque ninguém é eterno. Você terceirizar serviços é bacana, é legal, porque você vai contratar o conhecimento de alguém, mas ninguém é eterno. Amanhã você pode não precisar de mim ou perceber que você está gastando mais do que você poderia com um trabalho que você mesmo poderia fazer, assim como o José, assim como o Manuel, assim como a Mariazinha, não importa. Você conhecer bem da sua estrutura de marketing, da sua empresa, do seu produto, do seu pessoal, da sua forma de distribuição, isso é fundamental no mercado de hoje. E hoje você consegue fazer tudo isso de forma digital. Você tem sistemas, você tem programas, você tem formas de gerenciamento e administração da empresa, onde você tem tudo absolutamente na palma da sua mão e você consegue saber o que cada um está produzindo, o que cada um está gerando de lead, de resultado, de atingindo ou não uma determinada meta. Então, com certeza absoluta, isso pode ser um diferencial gigantesco para esse novo empresário. Outra coisa é jamais copiar um concorrente seu. Essa é uma coisa que eu falo em todos os meus cursos, em todas as minhas palestras, em tudo que eu falo. Todos os clientes que vão começar, a primeira coisa que eu vejo, o brasileiro adora copiar. Ele olha o que o outro está fazendo e tenta copiar. Ele olha o que está e tenta copiar. Isso é a pior coisa que você faz, porque você perde a sua identidade. Quando a pessoa olhar para alguém e lembrar de você, com certeza absoluta, ela vai ter confiança em você e desconfiança do outro. Se o outro copiou alguma coisa, é porque ele não tem capacidade intelectual de produzir nada diferente. Se ele copiou, se ele precisou copiar de você, é porque ele não tem equipe suficientemente inteligente para fazer um trabalho melhor do que o seu. Então ele copia. Ou ele copia ou ele critica. É sempre assim a mesma coisa. Então isso eu falo para todo mundo. O empresário que copia, ele está fadado ao fracasso.
O empresário que critica o concorrente, ele está fadado ao fracasso, porque não há hoje comércio, não há hoje cliente, não há. As pessoas hoje são inteligentes, elas sabem de quem elas compram, elas entendem que aquela pessoa que está falando com ela, está olhando no olho dela e está sabendo o assunto que ela está falando. Ela tem experiência, ela tem know-how, ela tem forma de dizer, ela transmite a segurança. E você conhecer aquilo que você está falando, com certeza absoluta, transmite a segurança de que todo o seu conhecimento pode ser colocado em prol dela. Você copiar alguma coisa é tiro no pé, é a pior coisa que você pode fazer, porque na hora que o teu cliente olhar para o seu concorrente, ele vai ver e falar, poxa, mas eu já vi isso aqui do outro fazendo, caramba, ele copiou. Bom, se ele copiou, ele não tem capacidade de criar. Se ele não tem capacidade de criar, por que ele teria capacidade de me ajudar em alguma coisa? É melhor eu contratar o outro, tá? Então, jamais copiem absolutamente nada de ninguém. A ideia é sua, o projeto é seu, você começa, você cria, você desenvolve e o resultado é só seu. Um outro ponto extremamente importante, e eu falo isso também em muitos vídeos, hoje a gente vê isso mais, de uma forma extremamente apurada. Investimento necessário para ser feito em qualquer negócio, seja ele um negócio para você começar, seja ele um negócio para visto. Qual é o investimento necessário? Não é o investimento mínimo, eu não gosto dessa palavra. Qual é o mínimo que eu preciso fazer? Qual é o mínimo de funcionários? Qual é o mínimo de investimento? Qual é o mínimo de estoque? Se você já está se balizando pelo mínimo, é uma grande hipocrisia, concorda comigo? Porque ninguém começa um negócio pensando no mínimo do lucro, ele pensa no máximo do lucro. Ele pensa no máximo do faturamento, ele pensa no máximo do lucro, ele pensa no máximo de resultado, no máximo de sucesso, mas na hora do investimento ele pensa no mínimo. É um pouco contraditório, é antagônico uma coisa com a outra. Então vamos pensar sempre que você for começar um negócio, pensa qual é o necessário. O que eu preciso para fazer isso aqui funcionar redondo? Ah, eu vou economizar. Economizar é importante, é uma coisa legal, né? Você esbanjar, você está jogando dinheiro fora e está tendo um resultado que muitas vezes não vai ser condizente com aquele gasto que você está tendo. Então isso eu sou totalmente contra. Mas você fazer um investimento mínimo, olha, qual que é o mínimo que eu preciso colocar num Google Ads, por exemplo? Depende. Quanto menos você colocar, menor vai ser o seu resultado, menor vai ser a sua geração de lead, menor vai ser a qualidade, principalmente, do lead que você vai gerar. Você pode mirar um cliente potencial e ter um resultado muito grande, num contrato muito grande, ou você pode mirar na massa e tentar na metralhadora acertar 2, 3 ou 4 que vão te dar um resultado razoável, talvez o mínimo de resultado que você precise. Então essa é uma coisa que o empresário brasileiro hoje, no mundo hoje, ele não pode mais admitir esse pensamento dentro da cabeça dele. Qual é o mínimo para fazer alguma coisa? Não existe. Qual é o máximo que eu preciso fazer para ter um resultado melhor? Eu consigo chegar ali? Não. Então qual é o necessário para eu chegar naquele resultado melhor? Quais são os profissionais que eu preciso ter à minha volta? Qual é o nível do profissional? Qual é o nível técnico de um profissional que eu preciso ter à minha volta para ter o resultado que eu busco? Essa é uma coisa que você tem que se perguntar sempre. Eu vejo muita gente falando, não, mas vamos contratar um gerador de tráfego baratinho, custa R$100 por mês, aí ele faz uma geração de tráfego. Se você é engenheiro de tráfego, escreve aqui embaixo qual a importância do seu trabalho. Se você não é engenheiro de tráfego, você conhece algum, explica aqui pra gente qual foi o resultado quando você teve na sua empresa uma engenharia de tráfego, uma estrutura de marketing, uma estrutura profissional técnica que conhece, feita por pessoas que conhecem aquilo que elas estão fazendo. Qual foi a diferença no seu resultado quando você colocou alguém para gerenciar essa equipe, alguém top para gerenciar essa equipe? Qual é a diferença no resultado que você tem? Pensa nisso. Bom, esse vídeo vai se dividir, na verdade ele vai se encaixar com um vídeo que eu já fiz falando quais são os melhores negócios e vai terminar falando de alguns outros negócios que eu falo para vocês aqui, algumas outras dicas de negócios que eu coloco aqui para vocês. Primeiro deles, eu gostaria que vocês olhassem aquele outro vídeo que eu já fiz, eu vou deixar o link aqui em cima para vocês assistirem alguns negócios que eu acho que vão hoje ser uma boa oportunidade de investimento, que podem ter crescido absurdamente. Vou deixar mais dois aqui para vocês pensarem, vou fazer um outro vídeo falando de mais 5 negócios para que vocês tenham como ideia de como se fazer. Primeiro deles que eu quero falar hoje para vocês é o ramo pet, mas não o ramo pet mais ou menos, é um ramo pet de luxo. Muitas pessoas, muitas pessoas, eu mesmo tive essa situação, quem sabe eu tenho uma Amelia, um rato, né? Ela é uma French Bulldog desse tamanho assim, ela é uma mini French Bulldog, ela é bem pequenininha mesmo, e
ela muitas vezes não consegue viajar. E eu viajo muito com meu filho, muito mesmo. A gente viaja muito de avião. E por causa da questão da respiração do bulldog francês, ela não pode embarcar em alguns lugares. Eu mesmo tenho medo dela fazer alguns tipos de voo. Ela ronca o dia inteiro. Então, quer dizer, geneticamente esses animais têm dificuldade de respiração. E eu também não quero deixar o meu cachorro em alguns lugares que não tem o menor sentido, não tem cuidado, vão deixar com outros cachorros, pode brigar, enfim. Esse é um instinto do animal, muitas vezes supera aquela educação que o animal tem. E a minha pequena é bem pequena mesmo, ela é bem pequenininha, né? Apesar de ser forte como qualquer bulldog, mas ela é bem pequenininha. Então eu tenho medo de deixar. Tem alguns hotéis que são específicos para essas pessoas que têm essa preocupação, tá? Então, por exemplo, você consegue achar um hotel simples, onde seu cachorro vai ficar com 5, 6, 8, 10, 12 cachorros juntos, ele vai te cobrar em torno de 10, 12 dólares por dia. Se você montar uma estrutura como essa, que a Millie fica, ela cobra 49 dólares por dia. Mas ela fica num espaço dela, um espaço de 2 por 1,5, tá? Metros, tá? Então ela fica 2 por 1 metro, são 3 metros quadrados. Só dela, eles fazem limpeza o tempo inteiro, eles dão banho nela 2 vezes por semana. A alimentação dela é uma alimentação diferenciada, que é balanceada, que eu tento manter, porque senão essa raça engorda muito, né? E isso acaba não fazendo muito bem pro coração e uma série de coisas, principalmente pela dificuldade de respiração, de sanguínea e tudo mais. Eu fui outro dia conversar com o dono desse lugar onde ela fica, né? E ele me contou que ele já está no quarto. Quarta loja que ele abre, um quarto hotel, que na verdade é um daycare, hotel e loja de coisas para animais, tipo um pet shop, tá? Então isso é uma coisa que tem dado um resultado super bacana. Ele já abriu 4, ele abriu a primeira faz 2 anos mais ou menos, e ele cobra pelo daycare, cobra pelo hotel, cobra pelos brinquedinhos e tem lá, acreditem, coisas que vocês nem imaginam. Então é roupinha para cachorro que ele manda vir da Itália, roupinha para cachorro que ele manda vir da Suíça, coisas de marca, e cada hora que eu passo lá tem uma coisa diferente, e a antiga já foi embora. Ele tinha um colar que eu achei a coisa mais linda do mundo, de pedrinhas Swarovski, que eu até brinquei, né? Ele estava vendendo aquele colar por 350 dólares, né? Tipo uma coleira, né? Um colar. Por 350 dólares. Eu fui um dia, deixei a Millie, fui viajar, voltei com o Rafa 2 dias depois. Na hora que eu cheguei lá, já não tinha mais o... que ela ficava dentro de um negocinho de acrílico, assim, bem na entrada. Falou, mas vendeu a coleira? Falou, vendeu no dia seguinte que você passou aqui. Então, quer dizer, as pessoas compram muito, esse é um mercado que as pessoas investem muito. Pensa nisso, de repente montar alguma coisa online pode ser bacana para você também. Outro negócio que eu quero trazer para vocês são produtos exclusivos. Por exemplo, existem muitas pessoas que gostam de coisas exclusivas, principalmente na área de alimentação. Eu tive em 3 lojas, vou trazer para vocês um outro vídeo, talvez daqui 2 ou 3 semanas eu grave esse vídeo nessas lojas. Eles trazem, eles importam produtos exclusivos de diversos lugares do mundo. Então, por exemplo, qual é o melhor chocolate do mundo? Ah, é o suíço. Legal, então lá tem 7, 8, 10 tipos de chocolate suíço. Qual é o melhor azeite do mundo? Ah, português. Ah, ali tem 8, 10, 12 tipos de azeite português. Qual é o melhor caviar do mundo? Ah, tem 8, 10 tipos ali. Qual é o melhor? Eles têm, são lojas pequenas e eles fazem o atendimento ali das pessoas. Porém, eu conversando com o dono de uma dessas lojas, porque eu gosto de queijo parmesão, né? Eu gosto mas o parmesão é parmesão mesmo, aquele que você compra fatiazinha, você fatia ele bem fininho, para um aperitivo, eu gosto disso, às vezes eu vou lá e compro esse queijo parmesão. E ele estava conversando comigo, ele estava me explicando que a grande maioria das vendas dele hoje são vendas online, são vendas de delivery. E quem trabalha nessa loja lá? Ele, a esposa e o filho. A esposa fica lá recebendo os pedidos, ele muitas vezes atende um cliente ou outro, faz delivery e o filho só fica o dia inteiro fazendo entrega. Tá? Eles começaram essa loja faz 2 anos, eles vendem em média de 60 mil dólares por mês. Aí você fala, poxa, mas 60 mil dólares por mês nem é tanto, Daniel. É, não é tanto se você for colocar num negócio maior, mas num negócio pequeno, onde ele paga ali 2 mil de aluguel, onde ele tem ele, a mulher e o filho trabalhando, onde não tem muito custo, porque a grande maioria das coisas é feita externa. 60 mil dólares, se ele tiver uma margem ali de 50%, tá excelente, não tá? Se ele tiver um lucro ali de 20%, tá excelente com faturamento em cima de um negócio desse.
pode ser uma coisa bacana para você pensar também, tá bom? Vou deixar esses dois negócios, vou deixar essas dicas para quem tiver aí a intenção de empreender, seja no Brasil, seja em qualquer outro lugar do mundo. Quem não aprender que essas coisas mudaram e que as pessoas precisam mudar dentro de si, dentro da cabeça e começar a enxergar o mundo de uma forma diferente, tá vindo uma crise aí, vou gravar um outro vídeo falando sobre isso, essa bolha que eu falei lá em dezembro, vou trazer aqui os dados, a bolha está aí sim, ela só ainda não explodiu, porque existe impressão de papel, que na verdade piora o tamanho dessa bolha. Todos os países, muitos países na verdade, estão imprimindo papel para conter aí essa história da pandemia, isso vai acabar explodindo em algum momento. Muitos especialistas estão dizendo que explode até o final do ano, outros estão dizendo que deve explodir por volta de fevereiro, mas eu vou trazer um vídeo aqui contando cada um dos detalhes, trazendo cada uma dessas pessoas, dessas opiniões, e vou deixar aqui para vocês entenderem como funciona, tá bom? Grande abraço, fiquem com Deus, obrigado.